Olá, meus amores! Tudo bem? Hoje eu vou falar para vocês sobre um tema muito interessante. Sabe o que é? Bruxismo! O bruxismo, na odontologia, tem um significado. Mas primeiro eu vou falar para vocês que na língua portuguesa, bruxismo é o quê? Crenças bruxas. Vocês acreditam nisso? Na odontologia... Pera aí. Tcharam! Gente, com esta boquinha eu vou tentar explicar para vocês o que realmente é o bruxismo. O bruxismo ocorre normalmente quando a gente está dormindo. O que acontece? É o ranger dos dentes. Os dentes começam a ranger um com os outros. Ou o apertamento dentário, onde você faz apertamento durante a noite inteira. Quando chega de manhã, o que acontece? Dor de cabeça, dor nos dentes, impressão que os dentes estão moles. Então, se você está sentindo esses sintomas, você pode ter certeza que você é um sério candidato a ser portador do bruxismo. Que nada mais é do que um ranger dos dentes, um apertar dos dentes, que causa o que, meus amores? Desgastes dentários, altera a oclusão e a sua estética. Nunca esqueça disso. Sorrisos perfeitos não podem ser incluídos em pacientes que têm bruxismo por causa dos desgastes dentários. O volume do dente diminui. Como você vai ter um sorriso perfeito? Ah, mas eu tenho uma novidade, uma outra mágica. Nós podemos tratar do bruxismo, meus amores. Como que eu posso tratar do bruxismo? Existem várias técnicas. Com nós, no Manuel Fernandes de Odontologia, você vai ter placas de silicone, mais conhecidas como aparelhos 3D. Certo? E você vai dormir com eles e vamos começar a adaptar esse seu desgaste, esse seu gasto, esse seu apertamento. O que acontece com você? E fora isso, não esqueçam, o bruxismo também é levado em consideração os hábitos parafuncionais. Vocês sabem o que são hábitos parafuncionais? Essa palavra é horrível, gigantesca. Nada mais é do que sucção de língua, quando você está quieto, você fica... Respirador bucal. Outras coisinhas, como o trismo no masseter, falta de tonicidade correta e de coordenação muscular dos músculos da mastigação. Isso tudo ligado, sabe o quê? Ao seu emocional ou ao seu estresse do dia a dia. Então, gente, preste atenção. Ranger os dentes. Ah, eu não escuto eu ranger os dentes à noite. Você não escuta, mas alguém vai dormir com você ou perto de você e vai reclamar. E diz que você passa a noite batendo os dentes como fossem dois pratos. Fiquem atentos, o bruxismo é uma doença grave e leva você à perda dos dentes.